A gente que é pobre, a gente não enrica, é porque come demais. O rico, ele acorda 9 horas da manhã, ele toma um chá, como uma fatiazinha de queijo desnatado. O pobre, ele levanta cedo, ele já come logo uma lata e meia de farinha de polpa com ovo frito, com bolo frito, com carne frita, com o que sobrou da janta. Quando dá 9 horas, ele entra debaixo de um pé de manga, falta não sair mais. Um pé de jaco, um negócio.